Happy birthday to you. Canta, Ana. Fala assim, today is my birthday. Olha a bagunça da Ana Carolina. Olha a bagunça que ela fez no birthday dela. Canta, happy birthday to you. Oh, Christian. Hi, Christian. Happy birthday to you. Happy birthday, Ana Carolina. Happy birthday to you. Vamos cantar um... Vamos comprar um bolo? Você quer um bolo? Yeah. Então a gente vai comprar um bolo, ok? Faz bonitinha pra mamãe ver, faz. Faz bonitinha pra mamãe ver. Não? Então vamos cantar uma música? Canta a música. Ana, canta a música. Canta obedecer. Canta. Música canina. Canta a música. Música canina. É, Ana Carolina. Fala assim, today's my birthday. Today's birthday. Vamos botar a música pra dançar? Yeah. Yes, quer música? Mas vai botar a música, peraí. Joga beijo pra mamãe, joga. Assim, I love you, mamãe. I love you, mamãe. Quem é a minha linda? Fala pra mamãe, quem é a minha linda? I'm a Lusa. Então, how old are you? You. You're two? Yay! Ana Carolina is two. How old are you? Ow. What's your name? You. Know your name. Ana Carolina. Ana Carolina Gimagas. Yes. Ana Carolina Gimagas. Olha a bagunça que a Ana Carolina mais o Christian fez. Olha. Hi, Christian. Christian tá com vergonha, né? Fala assim, você tá com vergonha não, Christian. Olha aqui, Ana. Olha, a mãe vai botar a música pra dançar, tá bom? Yeah. Yeah? Ih, olha o telefone tocando. Fala assim, hey, girl. Hey, girl. Quem é, será que tá no telefone? Telefone. Canta a música pra mamãe, canta. Birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Então dança. Mama. Quem tá chamando, hein? Quem tá chamando? Eu te amo. Raquel, você tá chamando? Ó, dança. Pega o balão, joga o balão pra mamãe, joga. That I would now. Da na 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 na. I feel good. Da na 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 na. I knew that I would now. Go dance with her, Christian. Go. Go dance with Anna. No. So nice. So nice. I can't do no wrong. I'm
acredita? Bravo! Princesinha fazendo 2 aninhos hoje, né? Nenhuma festinha pra minha princesinha, but we're gonna make the best of it, right? We're gonna make the best of your day today. Yes, we are. Right? Carolina vai ajudar a mamãe a fazer bolo. Você vai ajudar a mamãe a fazer bolo hoje? Vamos fazer um bolo? Ela fala assim, bye. Ela fala assim, today's my birthday. Joga beijo. Fala assim, I'm two. Yay. Fala. Fala, yay. I'm two now. Yes, you are, honey.